E aí galera, estou com um novo vídeo no canal, trazendo pra vocês Black Ops 2. Jogar um localizar e destruir um pouco, galera. Vamos ver se eu achar uma sala boa no localizar e destruir, galera. Deixa eu ver minhas classes, né? Minhas classes são bem apelonas, tá, galera? Apelona sim, né? Modo de falar, né? Tão assim não. Mas é mais ou menos. Peso é. Dura, olho cego. Deixa eu ver olho cego. Esse aqui eu vou usar também. Deixa eu ver outra classe aqui. Todas estão com. Esse aqui, né? Esse aqui. Sangue frio. Esse aqui não mostra em mira de calor, né? Sangue frio. Que os caras usam muito Miretec. É Miretec? Fala, deixa eu ver. Eu nem lembro que mira que é. Lente híbrida, né? Lente híbrida. É lente híbrida. Vamos ver se vai achar uma sala boa, galera. Tem um classe de Scar, né? A arma que mais tem classe é ela. Tem duas classes de Scar. Tá, vamos fazer outra de que arma? Qual arma que eu devo fazer classe? Deixa eu ver. Vou jogar um pouco a Chicon. Vou desbloqueá-la, depois vou fazer uma classe pra mim jogar mata-mata. Não tem nada aberto. Leve. Nossa, mas sem silenciador. Não dá pra jogar localizar sem silenciador. Loucura, loucura. Cara, eu comecei a colocar. Esqueci o nome do negócio lá. Pra não medir o calor do corpo. Porque os caras usam muito mira. Mira. Mira de calor, será? Acabei de ler o nome e esqueci. Olha que legal. Sangue frio, porque os caras usam muito aquela mira, cara. Me estressa. Eu não vou usar aquela classe agora, galera. Vou usar quando eu abrir silenciador com ela, nela, né? Proteja o objetivo. Vamos ver o que vai dar. Compartilha com os amigos aí. Se inscreve no canal que não foi inscrito. Legal que tem um painel aqui, ó. I don't mind you, galera. Tem um cara que tá falando e tá entendendo. Galera, localizar e destruir. Você não pode arriscar morrer. Morrer já era. Ah, morri. Nossa, tá lagando. Demorei pra matar o cara, hein, galera. Vocês viram? Atirei no cara. Demorou pra mim. Tem dois vivos do time deles. Fica de olho no mapa, galera. Quando o cara atira sem assim, silenciador, mostra. Vou quebrar uma janela aqui perto, hein? Não sei se foi nosso time. Se eu dava, se tivesse como marcar, galera. Tipo, aí você morreu aqui, sei lá. Ganhamos. Primeira nós ganhamos. O rosto é do nosso time, ó. CPEPRIU. Sei lá como é isso. Ah, o cara ficou ali paradinho ali. Localizar e destrói. Proteja o objetivo. Eu já fui pra frente e voltei pra trás, mas acho que algum player entrou na minha frente. Tô com dois pontos de ping, é sala gringa, cara. O host é do nosso time. Eita, vou morrer. Vi um cara, eu vi um reflexo ali, sei lá. Nossa, lá em cima. Nossa, aqui embaixo. Nossa, eu passei por ele, não vi. Sempre tem alguém no cantinho, galera. Por isso que eu costumei ficar olhando esse cantinho. Se eu esquecer de um cantinho, tem alguém. É foda. Agora tem que esperar. Quando virar, acabar, eu volto. Tá travando também, galera. É meio complicado jogar assim. Legal que quando você morre fica verde a internet. Cara, o cara levou na. Ficou um a um aí. Vamos ver. Com esse aqui, mais um do time inimigo. E eles não ouvem a gente, tá, galera?
enquanto a gente tá jogando, tá morto. Só lembrando isso, tá? Tá no cantinho ali, só que ele não vai ouvir, ó. Ah, não, saiu de lá. Pó de choque, tô ouvindo barulho de pó de choque, ficar esperto. Velho, ele tá camperando aí dentro, velho. É, dá pra nem vi se tinha que defender ou arrumar a bomba. Nossa, tá lagando muito, cara. Agora ficou, a net ficou ruim pra todo mundo, como assim? Muito lag, cara. Nossa, ele pegou o sniper, cara. Corajoso, hein? Ele tá aí na direita sua. Na direita, ele não ouve. Nossa. Cara, por que que não vai desarmar a bomba? Tá aí, cuidado! Ele vai saber. Falei. Ele ia saber que tá desarmando a bomba. Quer ver, ó? Ele tava esperando lá já. Eu nem saí muito longe, né? Sabe que tem. Quer dizer, eu morri e não falo nada, né? Morto não fala. Agora eu voltei, agora eu posso falar. 2 pontos de ping, hein? Ó, tava morto, tava verde, né, cara? Engraçado. Agora eu tô vivo, tem 2 pontos. É incrível, sala gringa. Nada contra os gringos, tá, galera? Porque eu tenho um amigo que fala inglês. Epa, epa, não, não, não. Segurar um pouco, cara. Lá em cima! Ah! Eu vi já morrer. De novo, mais uma rodada perdida. Legal que ele tá com a perna bugada dentro da terra ali. Intervalo. Vou lá tomar um café, deu um intervalo. Ih, não deu nem tempo de tomar um café. What? Ih, gravou o cara errado. Como assim o cara What? falou? No, I speak English. Vou mutar quando Oh, comprando. sorry. I'm trying to... Desculpa, amiguinho, mas eu não compreendo. Eu tenho amigo gringo, mas uso o tradutor pra conversar com você. Nossa, como assim? Ah, mano. Ah, velho. Ô, louco. Não, não, não. O cara é hacker. Não, não. Vou procurar como fala. O cara é hacker. Ah, vou sair fora, mano. Acabou com o jogo, cara. Que mancada, o cara era que. Ah, vou ficar não. Ah, mano, o cara tirou lá do coisa, velho. Matou eu, velho. Já tava ruim logo eu que tinha que morrer. Que não morre alguém que tá positivo? Mata alguém que morre alguém que tá positivo. Mata alguém que tá positivo, pelo menos. Tinha que matar o que tá mais negativo pra ajudar? Beleza. Em vez de ajudar, faz afundar mesmo, cara. Tentar achar mais uma sala aí, galera. E rezar pra ver se acha uma sala sem hack. Vamos ver. Demorar muito pra achar também, não tenho paciência não. Pelo jeito isso aqui vai demorar pra achar a sala, galera. Esses caras aqui parece ser um clã. Os primeiros lá. Não sei se é clã, se não é. Acho que não. Acho que eu errei. É, vou procurar outra sala. Já começou a sair gente. Ixi, entrou na mesma? Como assim, velho? Essa sala gringa. Isso que puxa. Eu vou mudar aqui, peraí. Não, peraí, não é isso aqui não, cara. Isso aqui é aberto. É. Aí você aperta A. Opções de busca. Qualquer, colocar normal. Pra ver se eu acho uma sala boa. Colocar melhor não acha não.
Ah, foi na mesma, é incrível. Esperar um pouco, galera, pra ver se aquela sala para de atrair eu. Vou ver. Vou esperar um pouco, mas já coloco pra procurar. É incrível. Vou localizar e destrói. Tá mais uma vez, galera. Pelo menos não achou a mesma sala, galera. Cara, tá complicado de achar sala. Complicado de achar sala, hein? Pelo jeito vai demorar. Não achar, eu vou jogar um mata-mata. Eu tinha Achou? 60, não sei o Não, que tu você falou falou. comigo, doida. Eu falei assim Não com o falei Sten. com Oi, você. Eu Sten, juro que eu não tira essa falei com internet você. horrível. Ela não fala Eu coisa tô nenhuma, sempre coisa não, desculpa, então. caralho. Macabro, ninguém tá Desculpa, falando então. com você, cara. Vai Eu fazer falei, achei esterilidade, fácil. Aí vai. ela falou, ah, achou fácil. Entrei no meio da confusão aí. Foi o que eu Não, disse, porque ah, eu achou falei, não fácil. tomou Parabéns, remedinho hoje, por isso que eu não. achei. Aí ela tinha ficado sem tipo, Ô, entendeu? Macabro, cala a boca, macabro, Tomou cala a remedinho, boca. não, Ravena? Não tomou remedinho, não, Ravena. Cala a boca. Um remedinho não, Ravena. Que viagem é essa, Não velho? Que viagem é essa, velho? Galera, entramos numa sala aqui. Entramos numa sala aqui que tá meio confuso. Entramos no meio da confusão aqui. Ô, Ravena, meu nome é Macabro. Eu sou chatão pra caralho. Quietinho, fica, Ravena. Tá muito. Localizar e destroyer. Localizar e destruir. Pega a mão, velho. Cara, deu sono já, velho. Bem louco, empolgando, nem tem tão tarde assim. Você vai na frente, macaco. O que que é macaco, boi, sem? Eu tô olhando aqui do seu lado esquerdo. Eita, vem, cuidado aí, macaco. Levei um. Pode ter outro aqui junto. Ah, só resta eu! Acabou de começar a sala, gente. Vocês estão tudo doido. Cara, o certo é ficar camperando. Cara, o certo vai ser ficar camperando. Esse pedaço aqui, nessa área aqui. Só resta eu. Eu nem lembro se tem que... Ah, tem que explodir o objetivo. Tentar pegar a bomba lá. Eu não consigo ficar campeando, galera. Podia ter ido lá pegar a bomba, mas... Nossa, mano. Viu eu? Viu? Ele viu eu, não é possível que eu não viu. Olha lá, matou. Porra, eu falei que tu ia brotar de algum bueiro. Caraca, velho. Tá bom, consegui sobreviver bastante. Ter. Não tem que sobreviver, velho. Tem que matar, mano. E vocês, por que vocês morreu? Então tem que matar tudo. Não fosse fácil, né? Sozinho matar todo mundo é complicado. Agora nós ganhamos. Agora vamos ganhar, time. Vamos ganhar animação, time. Animação. Nós vamos ganhar essa, hein? Ninguém nem pegou a bomba, pra você ver como nosso time é esforçado. Pegaram lá. Boa, já matou o Nishima. O Nishima que é o problema. Levei a Ravena. Eu falei, tava no bueiro. Tava no bueiro. Ela vai, não vai mais participar dos... Eu esqueci o nome do desenho que tem a Ravena. Aí. Levei outro. Ah, eu ia matar ele. Achei fácil. Achei
Achei fácil, mano. Bem fácil, Ih, pra falar a verdade. A Ravena falou que eu saí, botei de um buraco, de um bueiro, velho. Que mancada. Eu falei não, foi o Mr. Stan. Ele falou que você é um baita de um ratão. Nossa, obrigado. Obrigado, obrigado. Um ratão é foda, hein, velho. Time, você tá de sniper aí no meio do mapa, você é bem corajoso, hein, time. Tem que tirar o chapéu pra você, se bem que eu nem tô de chapéu, mas... E por que eu fiz isso? Ó, passou alguém ali, ó. Cara, como que eu sabia que aquele cara tava ali? Eu mirei, porque ali é um respawn, galera, aí os caras dão a volta. Levei também. Vante pra nós, time. Opa, tem outro. Tem outro. Tá vendo? Oi! Tô falando. Levei todo mundo ali, velho. Você que disse agora. Nossa, Alan. Vai ter um ratão mesmo agora. Pode jogar, Speed, pode jogar. Tá tendo graça, mano. Não, pode jogar. Já tô aí, mano. Viu, não tô falando nada, é só uma fase. Agora, será que você tá ruim, será que você tá bom. Cara, joga, pai. Joga. É só uma fase, tem hora que você tá bom, tem hora que você tá ruim, velho. Só sorte essa parte, vamos avante logo, foda-se. Destruiu meu avante, velho, quem que perde tempo destruindo o avante? Cuidado, time, pode jogar uma marmita aí, time. Recuar ali, morreu alguém aqui. Cuidado, time, pulei não, eu pulei, mas foi loucura. Olha lá, sal... Nossa, lagou, mas matou, tá certo. Ele tá com os canetés. Vou comer meu miojo primeiro, depois... Lá, eu não mostro na mira dele, ó. Eu acho. Eu morri agora, ficou pra vocês. 9-2, cara. Nossa, ele tá sem silenciador também, mano. Sem silenciador também. Pode já. Achei fácil. Tá bom. Ô Ravena, ô Ravena, o que que você quer, Ravena? Me fala que eu te dou. Que chatice, cara. Ô, você quer são? Deixa quieto. Não, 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 eu já. Eu já... Cara, nossa, já muta. Você não sabe mutar? Tô até um burro. Quem que ela tá chamando de burro? Sei, né? Tá te enganando ela. Eu não tô falando nada. Eu ia falar outra coisa, mas deixa quieto. Eu lembrei da Ravena do Titãs. A Titãs tem Ravena? Que bancada, velho. Brincadeira, brincadeira, brincadeira. Opa, não vou aparecer aqui não, cara. Esse lado aqui é um lado muito ruim. Nossa, os dois estavam juntos. Frost, velho. O Nishime aí, ó. Fazendo a Nishime. Ah, eu já falei já, mano. Eu não jogo com o Nishime, não. Eu vou tirar ele da lista de amigo, entendeu? Só colocar... Pra parar de dar join, velho. Esse moleque é doente, velho. E aí? Fica dando joy? Ah, pode desligar já. Eu desligo, Stan. Relaxa. Você vai desligar, Stan? Não, desligar a luz. O cara já assustou, cara. Ó, o cara tá de besta, velho. Ô, oh, Stan, puxa uma party depois. Ih, perdemos essa. Toma, ratazana. Olha lá, viu? Você ficou zoando ou ela pegou? Menina, careca. É muito na careca. Careca. É isso, careca. Ai, vai tomar seu todinho. Gorda, gorda, todinho. Caraca, velho. Pelo amor, localizar e destruir é uma bagunça da porra. Toda hora jogar localizar e destruir. E esse lado aqui do mapa é meio fora de... Me xingou agora. Cara, não fala que só o resto é eu não, que eu vou ficar puto.
Tá no meio, time. Ele vai estar esperando você aí, cuidado. Nossa, matou eu. Agora eu estou junto com os mortos. Ganhamos essa, que bom. Problema. Problema. Possível isso. Chega, Speed, chega, chega. Tá muito felizinho já. É, chega. Deu, parei. Cansei de brincar com vocês. Vou falar sério agora. Vai, vai. Sério. A única que você viu escrito Speed ali, tá escrito Speed, Speed. Aí, ó, eu vi Speed. Agora vai. Não vou pra aquele lado mais não, tô cansado lá pela direita, vou pra esquerda agora. Se eu jogar uma mina ali, cuidado aí, time, que ele pode jogar uma marmita aí. De novo, mãe. Ah, são. Ah, morri pra outra pessoa agora. Nossa, eu meti aqui. Do caralho. Filha da puta. Achei fácil, achei fácil. Nem clicou, nem clicou, nem clicou, nem clicou. Motor não, velho. Motor não. Não, eu pude receber só porque a Ravena me chamou de Ratazana, tá ligado? Ratazana não é também, não. Ela também me chamou de Ratazana. Chamou de Ratazana é sacanagem, tá ligado? Não. Fala que não é treta, não é barraqueira. Viu? Ela me chamou de rato também, velho, só porque eu matei ela. Ratazana eu não aceitei, não, tá maluco? Eu nem tô ouvindo. Então, galera, esse vídeo me chamar de Ratazana, mas não tem nada, não. Quem gostou, deixa seu like, compartilha com os amigos, se inscreve no canal que não for inscrito. Valeu, falou, é nóis, até o próximo vídeo. Fala, fala.